ser vocês. Mas antes de subir aqui, meu coração já estava acelerado. Sabe por que eu não comparei, irmão? Com a pessoa que você ama. Quando você vê aquela pessoa que você ama, seu coração acelera. Bate acelerado. O amado das nossas almas está aqui, irmão. Nosso coração acelerado. Aí, ele com certeza abriu um espaço no céu. Está olhando exatamente para cá. Olhando para mim, olhando para você. Vendo você se alegrando, cantando na presença dele. Aí, enquanto o mundo está se destruindo lá fora, o céu está bem nesse lugar aqui, ó. O mundo explodindo e radiação. O mundo se acabou. O que acontece, irmãos? O mundo está se acabando lá fora, mas para nós um mundo novo, uma nova terra está preparada. Nossa terra não é aqui. Graças a Deus. Aí, o que eu mais tenho ouvido esses últimos dias é pessoas falando, pessoas incrédulas, que não são crentes, dizendo, ixi, isso tudo está acontecendo aqui nos tempos. Jesus está voltando. Mas aí, quem diz que eles quebraram teu coração? Quem diz que eles querem ir para Jesus? Eles sabem que o mundo está acabando. Você também sabe que o mundo está acabando.
Deu pra acordar aí mais ou menos? Mais ou menos, né? Fica melhor, dá pra ficar melhor, não dá? Então bora, gente, anima aí.